hipótese de eu aprender a fazer ovada com a minha mãe. A minha mãe fazia quando éramos pequenos. Ultimamente já não fazia, porque já não tínhamos vinha. Chegámos a ter duas vinhas, meus pais, e neste momento já não faz, também já tem uma idade longa, mas sempre comi ovada. Depois das vendimas que fazíamos, nós íamos ao rabisco, ou seja, a tentar procurar uvas que eram esquecidas quando se apanhava, quando se fazia as vendimas. Depois chegávamos a casa, pisávamos, amigávamos a uva, aproveitávamos então o mosto e a minha mãe fazia reduzir esse mosto que se dá ao nome de roubo. Lembro que havia Santarém, Cadoc, talvez, não lembro bem, muito bem. E havia uma uva branca que nunca mais ouvi falar, que chamava-se vaca liteira. Agora não sei se é o nome específico de planta ou é o nome popular. Hoje, ovada, eu consigo ir buscar o mosto a uma quinta de Mata Cães, que é a Quinta do Juncal, que compro o mosto e depois faço-o reduzir em casa e faço o que ela fazia. A ovada tinta faço com a Cerá e a ovada branca faço da casta Fernão Pires. Esta uva foi apanhada na Pontrol, faz os 8 dias, é o Cadoc, e eu a camiguei com as mãos e escorri, e fiz prensa à base da força e depois fui-la reduzir para ir buscar, para fazer o roubo. Reduzo entre 50% a 60% do mosto para roubo. Usei Pera Brabo Smoke, o Gold e o Fuji. Vou utilizar um pó de canela e tenho aqui assim a fruta descascada para juntar o arrobo. Daqui a um minuto ou dois já posso juntar. Eu faço a tradicional, como a minha mãe me ensinou, foi a ovada tinta, porque também faço a ovada branca, que é a tradicional de Mata Cães, onde faziam ovada branca. Havia uma maçã específica nas fazendas, que era uma maçã muito pequenina e muito rija, que dava pelo nome Perferro, que está extinto, já não há. Pode haver uma aqui ou está lá, mas já não há. Essa era a principal, era a maçã rainha da ovada. Depois então, há que procuravam todas as frutas que havia no momento da época. Principalmente a minha mãe dizia que a avó dela fazia também com marmelo, para conseguir ter uma postura mais melhor. E foi assim que eu aprendi a fazer a ovada. Depois de estarmos crescidos, deixamos de ter vinhas e deixamos de fazer. Logo continuei eu a fazer. Eu termino a ovada para ver se já está preparada para finalizada, para acabar, em ponto de estrada. Depois aplico nos frascos ou em caneca e o resultado fica assim. Tem que ser bem cheia. Daqui a 5 dias está mesmo abaixo. Vende-se bem, praticamente vende em Lisboa. Quando provam, dizem que é um doce único, um sabor único, e gostam e compram. Mais pelo valor da tradição que ela marca, que a ovada marca. Acho que é nascer poder este registro, porque é um registro mesmo antigo e bom. Podia ser uma coisa antiga e não ser tão boa, mas é mesmo bom. Vejo um bom futuro, que se pode introduzir ovada em muitos produtos, como por exemplo em pastelarias, em cozinha. Acho que cabe bem, há espaço para o produto, para a ovada.